Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra fazer o unboxing das minhas canetas da Faber-Castell. E é isso, eu vou começar falando dessa caneta aqui pra vocês, ó, que também é da Faber, que ela é preta, ponta fina. Ai gente, não tá querendo focar. Enfim. Ó, tá vendo? A ponta dela é a mais fina que tem. Tem a 03, 01, acho, não sei. Mas é a pontinha fininha. E eu comprei essa caneta aqui que ela é da Faber. Ela foi 3 e pouquinho, ou 5 e pouquinho. Ah, foi 5 e pouquinho. Aí, agora eu vou abrir essas canetas aqui com vocês. Bom, ela é ponta dupla. Ela tem uma cor aqui e outra cor aqui. E é isso. Oh my god! Essas daqui são as cores de cima. Gente, babador. Que canetas lindas. Ó, eu vou mostrar aqui pra vocês uma parte, depois eu vou pegar e mostrar a outra. Essa daqui é a primeira parte. E essa aqui é a segunda parte. Gente, são muito lindas, olha. Eu amo. E é da Faber-Castell, como eu disse pra vocês. E era pra ter aberto aqui embaixo, mas tudo bem. E, gente, acho que foi esse o vídeo. E também nesse vídeo que eu vou estar postando, eu vou fazer um unboxing e vou botar uma musiquinha aí pra vocês. Unboxing não. Vou fazer o pen teste de todas as canetas e vou postar. Inclusive dessa aqui pretinha que eu comprei. Ah, mas eu esqueci de mostrar a coisa mais importante pra vocês. A ponta. A ponta, gente, ela é assim. Tá vendo? Ela é meio, sei lá como explicar, mas ela dá pra marcar texto. Ela dá pra escrever fino e escrever grosso, que é muito bom. E é isso, gente. Eu vou fazer o pen teste e eu vou deixar aqui nesse vídeo também.